Oi, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo do canal. E o vídeo de hoje vai ser um pouco diferente por aqui, porque faz tempo que eu não trago esse tipo de vídeo, que é a minha make do dia a dia, aquela make que me dá autoestima. Hoje, por exemplo, é um dia que eu tô zero autoestima, zero carisma. Então é aquela make que vai me dar um up, sabe? E vocês sempre me perguntam, Bru, o que você faz no dia a dia pra sempre estar com a autoestima boa, estar animada, se arrumar e tudo mais? E o primeiro passo, gente, é fazer minha maquiagem. Então, tomar um banho, fazer minha maquiagem e tudo mais. E eu quero compartilhar isso aqui com vocês. Então, vamos lá comigo, que eu vou compartilhar todos os passo a passo dessa make basiquinha pro dia a dia. Juro pra vocês que é uma make de 5 minutos. Então, vamos começar a preparar essa maquiagem, gente. E eu vou conversar com vocês. É um tipo de vídeo que não é muito mais assistido aqui no YouTube, né? Eu sei que é um vídeo que, por exemplo, não vai me trazer muitas visualizações. Mas é o estilo de vídeo que eu ainda gosto de assistir. Às vezes eu até vou revisitar vídeos antigos de blogueiras que eu gostava que faziam tutoriais de maquiagem, sabe? Tipo, batendo papo. Uma coisa bem amiga mesmo. Então, falei, por que eu não trago no canal pras meninas? Faz tempo que eu não faço esse estilo de vídeo, né? Então, eu queria revisitar um pouquinho do nosso passado aqui. Eu estou gravando aqui no banheiro, então eu vou olhar pra cá porque tem espelho. E eu estou totalmente sem make, só estou com o meu skincare, tá? Então, vamos começar. Vocês sabem que eu não sou da base, né? Eu sou do corretivo, principalmente no dia a dia. Eu acho que facilita pular o passo da base. E eu acho que minha pele fica um pouco mais leve também. Não deixa muito aquela sensação de maquiagem pesada. E aí, dois corretivos que eu tenho amado usar no meu dia a dia, que tem um preço excelente, RK by Kisses, a minha cor certinha na minha pele é a cor 20, eu amo, ou o corretivo da Natura também, que ele é maravilhoso. Como tá muito calor hoje, eu vou passar o corretivo da Natura, que eu acho que ele tem um acabamento um pouco mais mate, e eu acho que dá uma segurada na maquiagem. E esse aqui, eu acho que é cor N, 19N. E aí, pro corretivo, gente, eu passo aqui. Aqui. A gente não faz mais aquele triângulo, sabe? Que foi muito tradicional por muito tempo. A gente vai só nesses pontinhos aqui. Aqui é pra levantar o olhar e aqui é pra esconder a olheira. E assim você não passa tanto produto. E aí eu passo na minha testa, porque eu tenho manchinhas e tudo mais. Aí você passa onde você quiser. Eu passo aqui no queixinho, porque é onde eu tenho manchinhas também. Mas aí, se você não tiver, é só passar na olheira. E aí eu espalho tudo com esponjinha seca, tá? Essa da Mari Saad, ela é tão fofinha que eu não sinto a necessidade de molhar ela. Mas você pode molhar também, caso você prefira e se sinta mais confiante e tudo mais. Mas eu acho que tira um pouco da cobertura do produto, então eu prefiro deixar ela sequinha mesmo, é mais prática também pra mim. E também porque eu uso a parte de baixo pra aplicar pó. E aí pra aplicar pó, não acho legal aplicar com a esponja molhada. E vocês sempre me perguntam, Bru, como que você faz pra estar sempre animada, disposta pra se arrumar? Gente, primeiro ponto aqui é meu trabalho, né? Então a gente tem que levar isso muito em consideração. Eu pago minhas contas assim, eu tenho que estar arrumada. Eu falo pra vocês sobre beleza, sobre moda, sobre autoestima. Então não dá pra eu ficar aparecendo aqui pra vocês descabelada, sem maquiagem. Não basta credibilidade pro meu trabalho. Segundo ponto é que eu gosto, gente. Isso é uma coisa que faz bem, por que eu não vou fazer sempre, sabe? Por preguiça? Eu tenho muitas preguiças também, às vezes. Tipo, eu já tava morrendo de preguiça. Mas eu já comecei a fazer aqui agora, já tô me sentindo bem melhor. Parece que vai voltando assim o carisma pro corpo, sabe? E você não precisa fazer aquela make super elaborada. Essa que eu tô ensinando pra vocês é muito rápida. Corretivo e esfumado, agora eu vou vir pro contorno. Eu vou usar esse aqui da Hair Beauty, que eu adoro. A cor é Repsol. Esse aqui, gente, vale o total investimento. Não existe contorno que esfuma tão bem quanto essa cor, fica linda, ele é perfeito. Tô usando aqui esse espelhinho. Tem um espelhinho aqui. Que fica mais fácil, né, pra gente conversar e pra eu enxergar, que vocês sabem que eu sou míope. E é engraçado, né, como as coisas mudaram. Tipo, há 6 anos atrás, praticamente, o primeiro vídeo que eu postei aqui no canal foi de maquiagem. Eu acabei de parar pra pensar nisso, sabe? Como as coisas evoluíram aqui, mudaram no bom sentido, porque foi evolução mesmo. Como a minha vida mudou completamente. Eu tô aqui, tipo, no banheiro que eu reformei da minha casa, do meu apartamento próprio. Então, tipo, gente, eu sou muito grata a isso, sabe? Muito, muito, muito grata. Isso me dá muito gás pra trabalhar,
pra elevar minha autoestima. Isso mexe muito com a minha autoestima, sabe? A independência, o trabalho. Isso mexe muito comigo, assim, sabe? E a autoestima a gente não fala só da parte estética, tá? Do exterior, a gente fala lá da parte do nosso interior mesmo, como a gente se sente, como eu me sinto como mulher, sabe? Tipo, todas as responsabilidades que eu tenho, tudo que eu conquistei e sendo tão nova, assim, sabe? Então, eu sou muito grata a isso, ó, aqui. Você esfuma também, que eu passei aqui, ó. O contorno você passa onde você gosta de dar uma escondida. Eu gosto muito de passar aqui porque, apesar do meu nariz já ser um pouco empinadinho, eu acho que aqui ajuda a empinar mais. E aí você esfuma, gente, no vídeo parece que tá super forte, mas eu juro que não tá. Não tá muito forte. E eu gosto muito de usar esse pincel, que ele já tá todo troncho, mas eu gosto muito de usar esse pincel aqui, olha. Porque eu acho que ele dá uma... Ele suma bem e ele dá uma marcadinha, sabe? Tipo, parece que ele encaixa certinho aqui, que é onde a gente quer que fique um pouco mais marcadinho. Pro blush, você pode fazer uma etapa mais prática e passar só um. Mas como eu uso maquiagem o dia todo, eu gosto de uma maquiagem que tem uma boa durabilidade, eu faço esse combinho, que é blush cremoso com blush em pó. Mas você pode vir, às vezes eu passo só blush em pó e às vezes eu passo só o blush cremoso, sabe? Mas eu acho que a junção dos dois, juro pra vocês, vocês vão ver que, assim, gruda muito mais no dia a dia, sabe? E eu tenho gostado muito de usar o Hello Glow da e.l.f. na cor Rose Hues Lay, que ele é muito bom, com o Lovejoy da MAC, que é, assim, maravilhoso. O Lovejoy da MAC é um tom de bronze, assim, com fundo rosado. Fica muito chique, assim, pro verão. Tenho amado usar. Então, vou começar com o da e.l.f. pra vocês verem o tanto que ele fica lindo na pele. Porque os dois corretivos, os dois blushes, eles têm esse acabamento cintilante. Então, fica super bonito e super natural, sabe? Então, vamos lá. Ó, e aí eu passo assim... Ele é bem pigmentado, então tem que dar uma dosada, tá? Não é pra passar muito. Agora eu gosto muito de esfumar blush cremoso com pincelzinho Duo Fiber. Porque eu sinto que o acabamento fica muito mais natural e esfuma muito bem. Tem gente que gosta de espalhar com esponjinha. Eu não gosto. Nunca nem tentei, mas assim, eu acho que não fica legal. Eu gosto de passar esponjinha só corretivo e pó. De resto... Eu gosto tudo com pincel, acho mais prático. E olha como ele deixa um glow super bonito aqui na pele, gente. Olha como ele fica bem bonito. Eu gosto muito. Passo aqui em cima do nariz, que dá aquela sensação de queimadinho de sol. Passo um pouquinho aqui no queixo. Mas isso é, tipo, gosto. Se você não gosta desse rosadinho em cima aqui, eu não passo na ponta. Tem gente que passa aqui na ponta. Eu não gosto, não sabe se é a Rinan do Papai Noel. Eu gosto aqui, ó. Queimadinho de sol, sabe? Fui na praia e peguei um bronze. Agora eu vou dar uma leve iluminadinha, porque eu acho que isso dá uma realçada na minha olheira, no sentido de, tipo, trazer ela pra frente, sabe? Porque eu tenho a olheira bem funda. Às vezes, se eu tô com muita preguiça ou muita pressa, eu não passo. Mas, se eu tiver de boa, eu passo assim, ó. Aí eu passo um cantinho aqui, pontinho na testa, aqui no queixo e só. É bem pouquinho, tipo, encosta levemente o pincel. E aí eu uso o corretivo da RK Bad Kisses, só que essa cor eu não sei, porque não tem na embalagem que saiu. E aí você vai dando uma esfumadinha, só que com movimentos bem curtinhos assim, sabe? Aí você vai esfumando aqui com movimentos bem curtinhos assim... Pra iluminar bem essa região aqui. Você pode trazer um pouco pra cá também. Mas eu gosto porque traz pra frente essa parte fundinha da minha olheira. Aí dá a sensação que o meu olhar não tá tão cansado, sabe? Assim, de gente que dormiu muitas horas da noite, não teve insônia. Não foi meu caso. Ó, aqui assim é bem de leve. E agora nós já vamos pro iluminador. Eu uso esse aqui da Dior, que é o único que eu tenho, gente, essa paletinha. E acho que vale a pena o investimento, porque ela vai demorar mais uns aninhos aí pra acabar, sabe? Que é a Dior Backstage, a cor 002, que tem esse tom um pouco mais bronze e combina mais com o meu tom de pele, sabe? A cor 001 são cores mais claras, mais frias, e eu acho que já não funciona muito bem com o meu tom de pele. Mas aí depende muito. E aí eu misturo essas duas corzinhas, e aí eu passo aqui, ó. Tô olhando aqui pra cima porque eu tô olhando na tela, tá, gente?
Eu gosto dessa maquiagem porque ela ainda assim aparece o fundo da pele, sabe? Então não fica pesado. Passo aqui. Pego mais um pouquinho. Passo aqui. Aqui e aqui. Ó, que lindo que fica. Gosto muito. Fica bem fofo. E eu passo antes do pó, tudo antes do pó pra grudar, tá? Porque daí realmente vai ficar... Juro, essa maquiagem, gente, dura muito na pele, você não tem noção. É ótima pra trabalhar também. E agora, aí que nós vamos pro pó. O pó eu uso da Boca Rosa, acessível. E ele é muito bom, tá? Ele é um pó que dá um blur, assim, na pele. Ele deixa mais pesada a pele também, então se você não gosta dessa pele mais pesadinha, se prefere uma pele mais translúcida, ele não é o pó pra você. Mas ele é um pó muito bom. Aí eu pego as partes de baixo da esponjinha da Mari Saad. E aí eu venho aplicando. Aplico aqui desse lado. Aplico aqui desse lado. Sela bem. Ó, sela levando lá pra cima pra dar esse efeito do iluminado. Aqui. Nessa região. Central e aqui nessa região central também da testa. Eu, tipo, não selo tudo, sabe? É só essas regiões mais críticas de oleosidade. Aí com o restinho que fica, eu venho e faço aqui embaixo do contorno pra dar uma acendida no meu maxilar e meu rosto ficar um pouco mais fino. Mas isso aqui também, se você já tiver o rosto fino e você não gostar, não precisa fazer. Mas eu, Bruna, particularmente gosto muito. Pra sobrancelha, eu não faço nada, eu faço brow lamination, até mostrei pra vocês em um dos últimos vlogs do canal. E aí eu só tiro o excesso de pó que fica com uma escovinha, que são essas aqui que a própria Pamela me dá, sabe? E é isso que eu faço na sobrancelha, gente, eu não faço nada mais. Então vocês perguntam, o que você faz na sobrancelha? É isso. Brow lamination a cada 2 meses e depois... Eu só vou penteando e isso, juro, me dá um tempo absurdo na hora da maquiagem, se torna muito mais prático. É que eu tô demorando um pouco mais pra fazer porque eu tô falando com vocês, mas normalmente eu faço isso aqui em 5 minutos. Agora pros olhos, eu gosto muito dessa paletinha, gente, a minha tá assim, acabada, que é a Essential da Vult, por conta desses dois únicos tons que eu gosto muito de misturar e eu acho que eles combinam muito bem com o meu tom de pele, que é um tom de pele mais quente, então eu acho que realça, fica super bonito e eu só uso esses dois tons. Eu até queria ter comprado, na última vez que fui pra São Paulo, uma da Kiko que tinha uns tons bem parecidos, só que eu não tava na vibe de gastar muito, então eu acabei não comprando, mas esses dois aqui valem super a pena. Eu pego um pouquinho de cada e venho aqui no cantinho e eu faço aquele meu esfumadinho que eu faço, gente. Desde quando o mundo é mundo. Que não tem nada demais. Isso de um lado pro outro, de um lado pro outro. Meio que subindo aqui pra levantar o olhar. Né? Eu não faço só aquele esfumado dentro do côncavo, eu puxo um pouco pra fora. Não tem segredo isso. Com todo o meu coração pra vocês. É a make mais simples do mundo. Às vezes eu falo, tipo, ai, gente, eu deveria dar uma mudada. Às vezes eu tento dar uma mudada na maquiagem, mas principalmente nos meus olhos, que eu acho eles bem pequenininhos, eu sinto que é isso que funciona, entende? Então a gente tem que ir no que funciona, né? Vamos combinar. Aí faz aqui assim. Aqui assim. Cabelinho pra trás, porque tá dando calorze. Muito calor. Com um pincelzinho bem pequenininho assim, tipo rabo de cavalo, eu vou pegar o mesmo tom, só que agora um pouquinho mais o escuro, pra passar aqui na linha de baixo. Eu acho que fica muito lindo fazer isso. Eu acho que dá uma... Ó, e aí eu junto o de baixo com o de cima, pra fazer uma coisa assim, ó. E olha como fica um olhar levantado. Um olhar descansado, de quem dorme muito à noite, de quem saiu do spa. Isso é uma truqueira. Ah, deixa eu falar pra vocês, isso aqui não é aliança de namoro, tá? Não é. Isso aqui é só um anel que eu quis colocar aqui, pelo amor de Deus, gente. Agora com essa paletinha da Sephora, que eu tô o tutorial inteiro com ela na mão, eu vou pegar esse tomzinho aqui, não, esse aqui de baixo,
que é um cintilante, e eu pego com um pincelzinho menorzinho assim, que ele é um pouquinho mais fofinho também, e passo aqui, ó. Eu gosto muito de dar esse efeito com uma sombra cintilante, pra dar aquele olhar descansado, né, gente? Pros olhos, é isso, não tem mais nada que eu faça nos olhos, além da máscara, né? Mas antes da máscara, eu vou passar mais um pouco de blush, e agora sim eu venho com o ovo de olho da MAC. E aí eu gosto de passar ele por último, até depois do pó, porque daí eu acho que funde muito bem e aí ele gruda na pele, que é uma beleza, gente. E esse blush tem um tom tão lindo, fica super chique na pele. E olha como já vai ficando mais bonita, né, gente? Automaticamente a maquiagem já vai deixando a gente mais bonita, mas vai dando aquele ar de, tipo... Não é uma maquiagem super complicada, como eu tô mostrando pra vocês, né? Não é aquela maquiagem de, tipo, nossa, uma pessoa de maquiador, com muitos esfumados. Vocês estão vendo que é super prática, é super simples, com produtos, assim, uma mistura de acessíveis com importados, enfim... Mas são produtos muito bons que eles dão um efeito na hora da maquiagem muito legal. E que você vai ficar com a autoestima melhor, gente. Eu tenho certeza. Eu faço essa maquiagem pra tudo. Pra trabalhar, pra sair com as minhas amigas, pra sair pra jantar, pra ir no barzinho, pra ir no date, pra viajar, pra ir pra praia. Essa é a minha maquiagem da vida, minha maquiagem coringona. Que eu acho que funciona muito. Eu vejo umas pessoas que fazem umas maquiagens pro dia a dia que ficam lindas, mas são um pouco mais pesadas, tem delineado, tem mais sombra, e aí eu não acho prática, sabe, pro dia a dia. Pra mim, eu acho que funciona dessa forma, eu acho que funciona pros looks que eu monto também, que se torna versátil. E aí, eu finalizo com máscara, como eu tô passando agora. Eu tô usando a Sky High da Maybelline, que é essa máscara aqui, muito boa, inclusive, vale super a pena. E aí eu dou um truquezinho aqui, gente, não sei se eu vou conseguir filmar pra vocês. Mas eu passo ela por dentro aqui dos cílios, lá por trás, na verdade. Que eu acho que dá uma encorpada nos cílios e deixa eles todos pretinhos. E como o aplicador não é tão gordinho assim, dá pra fazer isso tranquilamente sem borrar. Passei a máscara, dei uma borradinha, mas a gente já limpa. Agora vamos pra boca, que é uma das minhas partes favoritas da maquiagem, que eu contorno com um lápis nude da Ruby Kisses, que é esse lápis, assim, gente, custa 12 reais, mas ele é muito bom. É muito, muito bom. E antes de iniciar o vídeo, eu passei um lip balm, então ajuda a deslizar. Mas apesar dele ser super macio também. E aí eu contorno um pouco pra fora. E aqui, ó, eu anulo. Aumenta a boca isso e eu acho que, não sei, deixa mais bonita. Do que aquela boca super marcada, assim, com X, sabe? Agora, o Balmy Lip Glow da Dior, gente, isso aqui não tem explicação. É a cor 12, pra mim, a cor mais linda do mundo. O meu tá quase acabando, eu vou ter que comprar outro, que eu não consigo ficar sem. Fica muito lindo na boca. Ó, que cor linda que fica na boca. Super chique. Agora eu vou vir com essas escovinhas pra sobrancelha e vou tirar aqui a máscara. E aí sai, gente. Sem tirar a maquiagem de baixo, sai muito rápido. E é essa make, gente. Olha, eu vou tirar aqui. Tô sentindo que eu vou ficar com um pouco de frizz. Vamos passar um olhinho. Vou usar esse olhinho aqui, que é o que eu uso no dia a dia, que é o da Kerastase. Que eu passei, fiz um Babyliss e não passei olhinho. Então, eu dou uma esquentadinha e venho aqui e passo. Mas eu tô sentindo que eu vou estar com frizz aqui. Então, o bom desse olhinho é que a hora que você passa, você sente que ele dá, assim, uma leve pesadinha no cabelo. Mas depois, eu juro que ele fica mais tranquilo. Aqui... Aqui na frente. Viro. E olha. Olha a make. Olha o cabelo. Fala se isso aqui não é a make da autoestima, gente. Que eu falo pra vocês. Coisinhas básicas no dia a dia. Uma makezinha básica. Faz a gente sentir melhor, né? Não tem jeito. Então foi essa maquiagem. A maquiagem que eu faço todos os dias. Às vezes eu só dou um.
uma escurecidinha aqui na raiz, mas é só quando eu sair à noite, mas assim, também é raro, tá? Não é sempre, não. Mas é isso, meus amores, espero que tenham gostado desse vídeo, relembrar um pouquinho dos velhos tempos. Se vocês querem mais vídeos assim, deixem muito like pra mim, um beijo e tchau!